Atenção, comportamentos que temos na infância que podem construir um quadro de bruxismo na adolescência e na vida adulta. Uso prolongado de chupeta e mamadeira, roer as unhas, ficar mordendo objetos, por exemplo, como tampa de caneta, morder os lábios, morder o cantinho da boca, ficar mordendo as bochechas. Tudo isso pode ser transferido como um comportamento viciante oral de alívio do estresse e da ansiedade ao fazer o apertamento noturno. Então, atenção com esses comportamentos para eles serem corrigidos, substituídos, prevenindo o bruxismo.